Boa noite, meus irmãos. A graça e a paz de Jesus a todos. Muito bom estarmos aqui mais uma noite para cultuarmos o nosso Deus, para celebrarmos o nosso Rei Jesus, até que ele venha, meus irmãos. Eu quero começar esse culto com uma palavra de encorajamento para você. Uma palavra de encorajamento que está na palavra de Deus, lá no texto de Hebreus, livro de Hebreus, no capítulo 12. Os versículos de 1 a 3. Vou dar um minutinho para você pegar a sua Bíblia, se você não pegou ainda, se você está se ajeitando aqui no nosso começo de culto, para que você abra a sua Bíblia. Hebreus está lá no Novo Testamento. Abra no capítulo 12 e acompanhe na sua versão mesmo, na versão que você tem aí. Se você tiver um celular que não seja usando para o culto, acesse ele. Ou pegue sua Bíblia de papel, que nós vamos ler esse texto da Palavra de Deus. Eu vou ler aqui na minha Bíblia, na minha versão, a versão revista e atualizada. Hebreus 12 diz assim: Portanto, também nós, visto que temos a rodear-nos tão grande nuvem de testemunhas, desembaraçamos de todo o peso e do pecado que tenazmente nos assedia. Corramos com perseverança a carreira que nos está proposta, olhando firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus, o qual, em troca da alegria que lhe estava proposta, suportou a cruz, não fazendo caso da ignomínia, está sentado à destra do trono de Deus. Considerar, pois, atentamente aquele que suportou tamanha oposição dos pecadores contra si mesmo, para que não vos fatigueis, desmaiando em vossa alma. Meus irmãos, quero começar esse culto te encorajando a olhar para Cristo, a ter o seu foco em Jesus. É isso que nos motiva, isso que nos move. O nosso culto aqui não é para que você tenha uma semana melhor, uma semana fortalecido. É para que você glorifique o nome de Jesus, para que nós honremos esse rei poderoso. O nosso alvo é Cristo. O nosso alvo não é ir para o céu. O nosso alvo não é sermos felizes, sermos prósperos, porque todas as coisas Jesus já conquistou para nós, e ele sabe o que é melhor para nossas vidas. Por isso, o nosso alvo é Cristo. É cada dia estar mais próximo da imagem de Jesus. E por isso que o texto de Hebreus diz que nós devemos correr a nossa carreira olhando firmemente para Cristo. E é isso que eu quero te convidar a fazer essa noite, olhar firmemente para Cristo. Que nesse momento que nós vamos ter aqui de culto, você tire o foco das outras coisas. Eu sei que nós temos vivido dias difíceis, né, de culto online, onde tem mais coisas para nos distrair, né? No conforto da nossa casa, a gente está lá no celular, quer ver a notícia do futebol, como está a rodada do Campeonato Brasileiro, a gente vê a notificação do celular, o conforto da cama, a gente quer cochilar no meio do culto, mas eu quero convidar você, nesse tempo que a gente vai ter aqui, e ao longo da sua vida, a ter os olhos focados em Cristo. Eu quero te desafiar a ter a sua mente voltada para aquele que é o nosso alvo. Nosso alvo não é ir para o céu, porque o céu, Jesus nos dá acesso ao céu pela sua graça, porque ele morreu na cruz por nós. E eu quero convidar você nesse momento a fechar o seu olho e orar comigo, para dar início a esse culto. Senhor, muito obrigado, Pai, porque o Senhor conquistou todas as coisas das quais nós necessitamos, Deus. Obrigado, Pai. Obrigado porque o céu é uma certeza para nós que cremos no teu santo e precioso nome. E o nosso alvo é Cristo, o nosso alvo é o Senhor. Que nós possamos ter a nossa mente voltadas a ti, que possamos olhar para o Senhor a todo momento, que nada venha nos distrair, que nós possamos louvar o teu nome, celebrar o Senhor e buscar ardentemente a tua presença, Senhor. É o que nós te pedimos, Pai. Que o Senhor venha nos visitar essa noite, Pai. Para que de manhã nós possamos a te glorificar
e ser transformados à tua imagem. Essa é a nossa oração em nome de Jesus. Amém. Amém, graça e paz. Boa noite, irmãos. Você já reparou que nós, seres humanos, somos os únicos seres que têm a condição intelectual, a capacidade dada por Deus de expressar louvor e adoração com palavras, o seu raciocínio, né? Nós sabemos que os céus manifestam a glória de Deus, tudo aquilo que tem fôlego louva ao Senhor. Mas nós, seres humanos, temos a capacidade intelectual, a consciência de escrever, de, com palavras, dizer elogios ao nosso Deus, de edificar uns aos outros através daquilo que sai da nossa boca, do nosso louvor, e que a gente possa ter em mente a esperança futura, sempre colocando a nossa esperança naquele dia em que o maravilhoso conselheiro, o Deus forte, o príncipe da paz, o pai da eternidade, vai redimir toda a sua criação. Aquele dia que Jesus voltar, ele vai trazer de novo, vai colocar em prática a realidade dessa esperança que nós carregamos. Então, você, na sua casa, mesmo com a sua limitação, nós sabemos que o nosso instrumento é a voz, né? Você não precisa ser um exímio cantor, você não precisa ser formado em bacharelado de música para adorar ao Senhor com a sua voz. Eu costumo dizer para os nossos músicos, o nosso grupo de louvor, que nós devemos fazer o melhor para o Senhor, porque assim Ele é. Ele é o máximo, nós devemos espelhar a perfeição do Senhor naquilo que nós fazemos. Então eu te convido agora a dedicar esse tempo, você soltar a sua voz com essa música Novos Céus que nós vamos cantar agora. Vamos lá. Céus e uma nova terra, alegria eterna, onde não haverá mais lágrimas, nem choro se ouvirá, onde juntos todos viveremos, face a face viveremos. Exaltaremos sua glória e majestade para sempre. Maravilhoso Pai da eternidade, Príncipe da paz, Deus forte, Deus forte, maravilhoso, Pai da eternidade, Príncipe da paz, Deus forte, Deus forte. Juntos todos viveremos, face a face ouviremos, exaltaremos sua glória e majestade para sempre.
maravilhoso. Pai da eternidade, príncipe da paz, Deus forte, Deus forte, maravilhoso. Pai da eternidade, príncipe da paz, Deus forte, Deus forte. Boa noite, irmãos. Graça e paz do Senhor. Nós vamos fazer agora o nosso momento de intercessão. Gostaria de falar que nós aqui, né, da nossa família, eu, o Bruno e a Vera, estamos com muita saudade de vocês e sempre lembramos dos irmãos aqui em casa. Acredito que o desafio para alguns é mais fácil e para outros mais difícil, né? Mas como a Virgínia sempre me lembra, trazer à memória coisas que nos dão esperança, né? Nós precisamos lembrar que Deus nunca irá nos deixar e nunca irá nos abandonar. E louvado seja Ele por isso. Vamos orar então, irmãos? Senhor Deus, nosso Pai, quero te agradecer, Senhor, por este culto. Te agradeço porque o Senhor tem cuidado de nós, porque o Senhor tem nos guiado, Senhor, nos teus caminhos. Que o Senhor, Pai, continue cuidando dos nossos corações, para que a sua palavra venha a cada dia mais produzir mudanças em nós e para que nós sejamos mais parecidos com o Senhor. Em nome de Jesus, meu Pai, eu quero te agradecer pelo Pai da nossa irmã Débora, Senhor, pela recuperação dele. Obrigada porque o Senhor tem cuidado dele, Senhor. Te agradecemos, Deus, por cada irmão que está presente aqui, pela nossa irmã Maria que está fazendo aniversário. E se outro irmão também fez aniversário, Senhor, por esses dias, que o Senhor continue cuidando, fortalecendo e louvado seja o Senhor por mais um ano de vida, Pai, desses irmãos. Obrigada, Senhor, pela vida do pastor Ricardo, do pastor Eduardo, que se dedicam a cada dia para trazer a Tua palavra para nós, Senhor. Em nome de Jesus, que o Senhor esteja à frente desse culto e prepare os nossos corações, Pai, para estarmos prontos a ouvir, Deus. Em nome de Jesus, é que eu oro e agradeço. Amém. Boa noite, queridos. Graça e paz do Senhor Jesus. Nessa noite, eu quero te convidar você a meditar comigo em Marcos capítulo 12, versículo 28 a 34. E falaremos sobre essa ideia: o verdadeiro cristianismo reflete o amor a Deus pelo próximo. Entenda essa verdade, anote essa verdade, memorize essa verdade. O verdadeiro cristianismo reflete o amor a Deus pelo próximo. Sempre quando se para pensar o que é o cristianismo, nós temos algumas opções, algumas possibilidades. Não significa que elas estão corretas, mas são tentativas de nós tentarmos responder a essa pergunta: o que é cristianismo? Algumas pessoas vão pensar num jeitão, né? Vão pensar numa forma de falar ou de se vestir, a forma de manifestar a sua atitude perante Deus. Vamos pensar aqui, então, em rituais. Outras pessoas vão pensar que cristianismo é socorrer os pobres, é o social, é dar alimento aos pobres. E ainda que isso é importante, a Bíblia nos incentiva a cuidar dos pobres, não podemos dizer que cristianismo ele está essencialmente ligado ao socorro aos pobres, ou mesmo a rituais. Essa semana eu ouvi um termo novo, cristianismo talibã. Um certo escritor aí que não vive no Brasil, mas que se diz brasileiro, querendo boicotar os produtos brasileiros, citando e dando
a sua justificativa para esse conselho de um tal de cristianismo talibã. Não imagino que seja isso, não. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Nem cristianismo se assemelha ao talibã, nem o talibã quer o cristianismo. Você tem também alguns exemplos que as pessoas pautam as suas respostas sobre cristianismo, por exemplo, no meio político, com a bancada evangélica, que eu quero ter uma distância bem grande dela. Não me representa. Você também tem um episódio daquela menina que passou por um aborto e algumas pessoas se dizendo cristãs foram à frente daquele hospital fazer ali uma manifestação. E houve diversos exageros, causando inclusive sensações muito negativas para muitas pessoas. E com isso choveu de perguntas no meu WhatsApp, perguntando se estava certo, se estava errado, qual é a postura certa. Pois bem, tudo isso pode confundir a mente, meus queridos irmãos, acerca do que é cristianismo. E o texto de hoje, de Marcos, capítulo 12, verso 28 a 34, vai nos ajudar a fazer uma análise do que será, ou do que seria, melhor dizendo, o verdadeiro cristianismo. Como que nós podemos entender o que é o verdadeiro cristianismo? Então, meus irmãos, só para nós entendermos, nós entramos aqui, na parte final de debates que estão sendo construídos com Jesus Cristo e contra Jesus Cristo pelos seus opositores, especialmente porque o ensino de Jesus ameaçou aqueles líderes religiosos que tinham interesses escusos, que tinham interesses egoístas, que não pensavam nas coisas de Deus. Então Jesus estava sendo ameaçado por conta disso. E hoje nós temos aqui, no versículo 28 a 34, a última pergunta, a pergunta final que foi trazida para tentar, de alguma forma, a derrubar a Jesus Cristo. Desde o final do capítulo 11, a gente vê, então, essa série de debates procurando derrubar o Senhor Jesus Cristo. E aqui nós vamos perceber, nessa última resposta do Senhor Jesus Cristo, o credo essencial do cristianismo. Por que o credo essencial? Credo tem a ver com fé, com crença, com aquilo que se diz crer. Então nós vamos apresentar, com base na resposta de Jesus Cristo, aquilo que de fato pode ser dito, pode ser observado, comprovado como verdadeiro cristianismo. Acima de tudo, o verdadeiro cristianismo, ele reflete o amor de Deus ao próximo. Vamos ver aqui então, irmãos, vamos acompanhar na leitura que o Senhor Jesus vai nos apresentar aqui a essência do cristianismo. O verso, na verdade, introdutório é o versículo 28, tá? Que diz assim: um dos mestres da lei aproximou-se e os ouviu discutindo. Jesus acabara de discutir com os saduceus e tiveram uma resposta fantástica, de forma que os saduceus ficaram sem ação. Então, um dos mestres da lei aproximou-se e os ouviu discutindo. Notando que Jesus lhe dera uma boa resposta, que eu acabei de dizer aqui, perguntou-lhe: de todos os mandamentos, qual é o mais importante? Interessante, queridos irmãos, que nós temos aqui um mestre da lei, um escriba. O escriba, ele é um intérprete, ele é um especialista na interpretação das escrituras. O escriba, ele é um perito na lei, ele é alguém responsável por orientar as pessoas, baseado no seu conhecimento, de qual seria a interpretação mais próxima do correto. Então, ele é um especialista no assunto. Então, nós temos aqui um especialista na lei de Moisés fazendo uma pergunta essencial sobre a lei de Moisés. Eu repito a pergunta: de todos os mandamentos, qual é o mais importante? Ele sabia do que estava falando, esse perito na lei, esse intérprete. Obviamente, Jesus também. Mas era comum naquela época os mestres, os fariseus, esses homens estudados da lei de Moisés, discutirem quais seriam os principais mandamentos ou o mandamento mais importante dos 613 mandamentos que foram escritos por Moisés. É isso mesmo, meus irmãos, são 613 leis que compõem o conjunto de leis que Moisés escreveu, inspirado por Deus, para a nação de Israel. Eu e você sabemos que os 10 mandamentos é a essência de tudo isso. E é muito interessante que nós vamos ver agora, na resposta de Jesus,
ele fazendo um resumo dos 10 mandamentos. É exatamente isso. A resposta de Jesus resume os 10 mandamentos, que por sua feita é um resumo de toda a escritura, de todos os 613 mandamentos de Moisés. E ele diz assim no versículo 29, então, respondeu Jesus, o mais importante é este, ouve, ó Israel, o Senhor, o nosso Deus, o Senhor é o único Senhor. Aqui Jesus faz referência a Deuteronômio, capítulo 6, versículo 4, que era uma frase tão conhecida, tão falada, que o judeu ele acordava de manhã falando essa frase e ele ia dormir falando essa frase. Alguns especialistas gostam até mesmo de usar o termo original, é o Shema Israel, que significa ouve, ó Israel, o Senhor é o único Deus. Isso aqui é uma confissão de fé, isso aqui é uma forma de você escrever um documento que reflete o que as pessoas acreditam. Então nós temos aqui um credo judaico sendo trazido para nós aqui, Jesus cita isso. E logo ao citar aqui Deuteronômio capítulo 6, versículo 4, ele já emenda o versículo seguinte, que é o versículo 5 de Deuteronômio 6. Nós estamos aqui, não confunda, no versículo 30 agora. Ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma e de todo o seu entendimento e de todas as suas forças. Então você percebe que Jesus apresenta para aquele perito na lei que amar a Deus é o primeiro e grande mandamento, conforme o texto de Mateus nos lembra. Aqui estamos em Marcos. Mateus cita a mesma história e fala que é o primeiro grande mandamento. Ele está resumindo aqui os 10 mandamentos. No versículo 31, ele vai acrescentar. O segundo é este. Ame o seu próximo como a si mesmo. Não existe mandamento maior do que estes. Então, Jesus está dizendo que toda a lei, ela está resumida nesses 2 mandamentos. Amar a Deus e amar o próximo. E se você estudar os 10 mandamentos, verá que aqui é um resumo dos 10 mandamentos. Por quê? Temos 10 mandamentos. Os 4 primeiros dizem respeito ao relacionamento do homem com Deus. Então, seu relacionamento vertical. O que ele deve, o que ele não deve fazer. O que ele pode, o que ele não pode fazer. Os outros 6 mandamentos, dos 10, diz respeito ao seu próximo. Ou seja, aquilo que ele deve se relacionar com os seus semelhantes. O que ele pode, o que ele não pode fazer. De forma resumida, então, os 4 primeiros falam sobre como você pode amar a Deus e os 6 seguintes falam como você pode amar o seu próximo. Jesus, então, está mostrando aqui para nós a essência do cristianismo, meus irmãos. Se você quiser notar, quiser conhecer, quiser explicar para alguém o que é o cristianismo, é amar a Deus e amar ao próximo, acima de todas as coisas. Claro que Jesus Cristo aqui nos dá um bom exemplo. Ele nos mostra com o versículo 29, que precisa ter um conhecimento correto de Deus. Ouve, ó Israel, o Senhor é o único Senhor. Aqui ele fala do nome de Deus, aqui ele fala da autoridade de Deus, aqui ele fala que esse Deus triuno, ele é único. Então ele nos mostra uma boa teologia, um bom conhecimento, uma teologia correta que vai ser vista numa prática correta. Então ele fala que esse amor a Deus precisa ser intenso, precisa ser autêntico, precisa ser consistente, precisa ser integral, meus irmãos. Note que ele vai dizer o seguinte, ele diz assim, ame ao Senhor de todo o seu coração, a sua alma, as suas forças e o seu entendimento. De modo integral, a sua alma, todo o seu ser deve amar e expressar amor por Deus. De modo autêntico, o seu coração, as suas emoções, a sua mente, de modo zeloso a sua força, toda a sua energia física, toda a sua capacidade intelectual, voltar-se para o Senhor, e de modo consciente o seu entendimento, sabendo do que está fazendo, sabendo de quem está se dirigindo, de quem está se expressando o seu amor. Então ele explica isso e mostra de forma bem prática como é esse amor ao nosso Deus. Todas as áreas da nossa vida, todas as nossas emoções, tudo tem que estar voltado para o Senhor. Então, tudo que nós formos fazer precisa refletir esse amor a Deus. Tudo que nós sentimos precisa passar por esse amor a Deus. Semelhantemente, ele diz que o amor ao próximo é quase tão importante, ou é quase tão semelhante como o primeiro. Ame o seu próximo
como a si mesmo. E aqui é muito interessante. Algumas pessoas, equivocadamente falando, distorcem esse texto, dizendo que o homem, para amar o próximo, primeiro precisa se amar. Veja que o texto, ele derruba essa ideia. O texto está dizendo, palavras do Senhor, ame o seu próximo como a si mesmo. A ideia é muito clara. Já está subentendido na fala de Jesus que a humanidade já tem amor próprio. O problema é saber direcionar esse amor e o problema é lidar de modo equilibrado com esse amor, que muitas vezes nós somos egoístas, muitas vezes nós não pensamos no outro, muitas vezes pensamos em nós mesmos. Mas o amor a Deus, ele corrige isso. O amor a Deus nos ensina a nos sacrificar pelo próximo. E aí nós vemos, então, a reação do perito na lei, alguém que conhecia bem a lei e pode dar agora uma avaliação da resposta de Jesus. E veja o que ele diz no versículo 32. Muito bem, mestre, disse o homem, estás certo ao dizeres que Deus é o único e que não existe outro além dele. Então ele está dizendo, olha, você acertou, mestre, a sua teologia está correta. E aí ele diz ainda no versículo 33, amá-lo de todo o coração, de todo o entendimento, de todas as suas forças. E amar ao próximo como a si mesmo é mais importante do que todos os sacrifícios e ofertas. Você percebe uma concordância, uma crença na resposta do Senhor Jesus Cristo. E além do mais, ele acrescenta aqui algo fantástico, que é dizer que esses dois mandamentos que Jesus disse, que resumem as Escrituras, resume os 10 mandamentos, resume toda a palavra de Deus, ele diz que é mais importante do que todos os sacrifícios e ofertas. Ora, irmãos, entendamos aqui, nós estamos falando aqui de um judeu, nós estamos falando aqui de alguém entendido na ritualística do Antigo Testamento, de sacrifícios, de animais, de como se cultuava a Deus no templo. Então, nós estamos vendo aqui que ele está dizendo que a ação prática de amor a Deus e ao próximo, ela é mais importante do que o ritual, do que uma mera religiosidade. Ele tá atacando aqui questões sérias, profundas, e mais ainda, ele concordou com o que Jesus Cristo disse. Ora, se ele concordou com o que Jesus Cristo disse, ele está reconhecendo, em alguma medida, que Jesus está certo, e de que ele, de fato, é o Messias. Até onde a gente pode saber se ele realmente se converteu ali naquele momento ou não, nós não temos informação bíblica para isso, mas o que o Senhor Jesus Cristo traz na sua réplica a seguir nos dá uma pista para isso. Ele vai dizer ali no versículo 34, vendo que ele tinha respondido sabiamente, Jesus lhe disse, você não está longe do reino de Deus. Olha que interessante isso, meus irmãos, Jesus falando a respeito desse perito na lei. Você lembra da história do jovem rico que disse que obedecia a todos os mandamentos? Quando Jesus Cristo atacou o coração do jovem rico, que o seu problema era a ganância, o jovem rico abandonou a Jesus e foi embora triste, porque era muito poderoso em riquezas. Aqui nós estamos vendo o contrário. Alguém discutindo os mandamentos de Deus, que provavelmente, segundo inclusive o texto de Mateus, o texto paralelo, Mateus 22, 34 em diante, que diz que esse perito na lei foi para provar Jesus, igual os outros oponentes que queriam derrubar Jesus, queriam pegar Jesus em alguma falha, agora está concordando com Jesus, está entendendo que Jesus está certo, de que ele está falando corretamente da palavra de Deus. E para nós cristãos, Jesus nos apresenta a essência do cristianismo. Então, a nossa confissão de fé, ela está baseada tão somente nesse credo essencial do cristianismo, que é o quê? Que nós cremos que amar a Deus e amar o próximo é o exemplo maior do cristianismo. Isso, você percebe, então, que Jesus fala para ele, você não está longe do reino de Deus, quer dizer, você está no caminho, você está entendendo corretamente. O que lhe falta aqui agora é assumir um compromisso, é crer nas boas, se arrepender e crer nas boas novas. Então, esse perito na lei, ele está sendo exposto ao verdadeiro evangelho e começa a dar mostras de uma mudança de postura. Infelizmente, a Bíblia não contou o final da história nesse caso para nós sabermos se, de fato, esse perito na lei, ele se converteu. Mas uma pergunta intrigante que devemos fazer para o nosso coração no nosso caso,
o quão longe nós estamos do reino de Deus. Por que isso, meus irmãos? Porque se Jesus apresenta o que é o verdadeiro cristianismo, nós temos como comparar o nível do nosso cristianismo. Se nós estamos, de fato, vivendo um cristianismo verdadeiro ou se nós estamos vivendo um falso cristianismo. Lembrando, inclusive, que não é ser cristão pela mera prática, mas é passar pelo arrependimento e fé em Jesus Cristo. Então você pode fazer parte de uma religião cristã, mas se você não aceitou Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador, se arrependendo dos seus pecados, você pode até estar praticando coisas boas, mas você não está salvo, você está perdido e precisa desesperadamente se arrepender e crer nas boas novas, crer no Evangelho, crer em Jesus Cristo. De forma geral, nós vemos nesse texto aqui a dinâmica apresentada por Jesus Cristo sobre o verdadeiro cristianismo. O que é o verdadeiro cristianismo? O verdadeiro cristianismo, ele tem um aspecto vertical, que diz respeito ao meu relacionamento com Deus. Um relacionamento correto que começa por fé em Deus, por meio de Jesus Cristo, que se mantém por meio de confiança na sua palavra, onde nós adquirimos conhecimento correto desse Deus, que muitas vezes a gente tem exemplos errados de cristianismo, que não são um verdadeiro cristianismo, que não se concentram na pessoa e na figura divina do Senhor Jesus Cristo, como o único e suficiente Salvador. Esse relacionamento correto, ele é desenvolvido por uma devoção constante. Amamos esse Deus e queremos construir um relacionamento mais profundo e consistente com ele, por meio das devocionais, por meio das leituras bíblicas e da oração, e acima de tudo, meus irmãos, de um relacionamento exclusivo com ele, fugindo da idolatria, a idolatria que pode ser tanto de imagens, quanto de objetos, quanto de pessoas, quanto até mesmo de igrejas, infelizmente. E obediência. Esse relacionamento precisa ser marcado por obediência. Deus está preocupado com o nosso coração nesse sentido. Na medida em que esse relacionamento ele é bem desenvolvido, ele se reflete no relacionamento horizontal, que é o meu relacionamento com o próximo. Que, acima de tudo, esse relacionamento correto ele é visto como um reflexo do meu amor por Deus. Se eu amo a Deus, amarei o próximo, tá certo? Ele é altruísta, primeiro o outro, depois o eu, e ele é abnegado, ele abre mão, muitas vezes, dessa postura centralizadora em si mesma, como é costume das religiões, dos falsos cristianismos e das demais religiões também, que são focadas e centralizadas no jeito que o homem quer buscar a Deus, e não do jeito que Deus planejou que nós o buscássemos. Queridos, algumas lições importantes que nós devemos tirar aqui. O texto termina dizendo que, daí por diante, ninguém mais ousava lhe fazer perguntas. Esse debate com Jesus Cristo, ele encerrou ali. Agora, esse contato público só vai retornar quando Jesus Cristo, de fato, foi perseguido para ser crucificado. Lembrando que nós estamos lendo um texto que compreende a última semana de vida do Senhor Jesus Cristo. E o que nós podemos tirar de lições aqui nessa noite, de tão importante para as nossas vidas, baseado nesse exemplo que Jesus Cristo deu com esse perito na lei, falando sobre a essência do cristianismo? Bom, anote aí. Em primeiro lugar, meus queridos irmãos, relacionamento correto com Deus se traduz em correto relacionamento com os outros. Se você se diz cristão, se você se diz arrependido e salvo pelo Senhor Jesus Cristo, e o seu relacionamento com o seu próximo não mostra o amor de Deus em casa, arrependido, com uma nova postura com a sua esposa e com seus filhos, ou com o seu marido, recomeçando sempre que necessário, se as suas atitudes no mundo em que você vive, aonde você trabalha, onde você estuda, com quem você se relaciona, não demonstra uma atitude altruísta pelo próximo, talvez você esteja enganado. Talvez você não tenha um relacionamento com Deus. Talvez você seja um religioso, mas você não seja um convertido. Você não seja um discípulo de Jesus Cristo. Tome cuidado com isso. O Senhor Jesus nos chama a atenção porque o cristianismo é algo totalmente diferenciado. Em segundo lugar,
a intensidade do meu amor por Deus, ele pode ser medido pelo interesse e por ações práticas em favor do meu próximo. Aqui está o termômetro da nossa fé. Se eu digo que amo a Deus e não amo o meu irmão, conforme 1 carta de João, lá no capítulo 4, versículo 7, diz que o amor procede de Deus. Então, quem ama, vem de Deus, ou tem um relacionamento com Deus. Quem não ama, não tem um relacionamento com Deus. E amor aqui é amor prático, é amor sacrificial, é sair da sua zona de conforto, é fazer algo benéfico pelo outro, tá? E vamos entender que amor, meus irmãos, não é o amor geleia do mundo, tá? Que faz o que a pessoa quer. O amor de Deus é um amor que mostra firmeza equilibrado com ternura, certo? Então, 1 João 4, 19 e 21 nos diz que Deus nos amou primeiro e que se nós dizemos que amamos a Deus e não amamos ao nosso próximo, nós estamos mentindo. Ou seja, o discurso ele tem que estar alinhado com a prática. Se eu digo que amo meu irmão, se eu digo que amo a minha irmã, ou melhor, se eu digo que amo a Deus e não demonstro em casa com a minha família em primeiro lugar, no trânsito, no trabalho, na escola, por onde eu estou, se eu não demonstro isso com fidelidade, das duas uma, ou eu não sou convertido, ou meu relacionamento com Deus está péssimo. Eu não entendi corretamente a palavra de Deus. Por isso que, em terceiro lugar, o relacionamento correto e consistente com Deus, ele é mais importante que rituais. Há pessoas que confundem cristianismo com linguagem, com vestimenta, com uma prática externa, mas Jesus está chamando atenção para o coração. O meu amor por Deus, o meu interesse em conhecer esse Deus, se ele não é medido pelo meu estudo com a palavra de Deus, se a palavra de Deus não é algo que eu persigo constantemente, que eu estudo constantemente, que eu procuro aprender e pôr em prática no meu quintal, com a minha família, e depois com os outros níveis de relacionamento que eu tenho na rua, então talvez eu não tenha entendido o que é o cristianismo, meus irmãos. Não siga os exemplos atuais. Siga o rei que nos mostra o verdadeiro cristianismo, meus queridos irmãos. O verdadeiro cristianismo, ele não sai por aí fazendo manifestação, condenando pessoas, por mais erradas e pecaminosas as atitudes dessas pessoas. Ele trabalha de forma inteligente, sobretudo com um testemunho consistente, um testemunho prático, bem pensado, bem resolvido, bem vivenciado, que começa com a autoridade que a gente vai ganhando com uma vida transformada no lar, que é a essência, que é a base da sociedade, o relacionamento conjugal, o relacionamento entre os filhos, com os pais. Tudo isso prepara a nossa autoridade para falar do verdadeiro cristianismo. Porque é lá em casa, no nosso quarto, quando nós estamos buscando a presença de Deus em oração e na leitura da palavra, que começa a se formar o verdadeiro cristão. É lá que as nossas atitudes são transformadas em atitudes que vão fazer com que o mundo pergunte a esperança da nossa fé quando nós passarmos por dias difíceis, até mesmo de injustiças, e reagimos como Jesus Cristo. De outra forma, nós vamos ter apenas discurso, meus irmãos. Nós seremos pessoas marcadas pela ritualística, ou vamos pelo outro lado, o lado do pragmatismo. Vamos ficar praticando boas obras, boas ações, como outras religiões também o fazem, mas que não atinge o coração de Deus. Irmãos, o Senhor Jesus Cristo, diante desse texto, chama a atenção do perito na lei, mostrando que o verdadeiro cristianismo, ele reflete o amor a Deus pelo próximo. Não tem outra escapatória. Ou eu amarei a Deus mostrando o meu amor pelo próximo, ou eu não amarei coisa nenhuma. E não haverá transformação na minha vida. E se não houver transformação na minha vida, muito provavelmente eu não entendi o evangelho, eu ainda não me arrependi e não crio nas boas novas. E o texto de Marcos nos ensina que o rei está aqui, ele veio mostrar de fato quem ele é o servo de Deus e o sacrifício pela humanidade, para chamar a sua atenção e a minha atenção, para que a nossa vida seja mudada e transformada, para que os nossos hábitos mudem de dentro para fora,
e a gente possa mostrar um cristianismo verdadeiro, equilibrado, manso, humilde, prático, real, que, sobretudo, suporta e supera as dificuldades dessa pandemia. Nós não temos força por nós mesmos para vencermos os desafios desta pandemia. Mas temos um Deus verdadeiro, que na medida em que nos aproximamos dele em amor, em obediência, em exclusividade, parando de priorizar as coisas deste mundo, mas dando atenção e foco a ele, nossa vida é mudada, nossa vida é transformada, a sociedade nota, a igreja é beneficiada, as pessoas percebem a presença de Deus na sua vida e começam a buscar um Deus todo-poderoso, que só o verdadeiro cristianismo é capaz. Irmãos, como as pessoas têm falado mal da igreja, como as pessoas têm falado mal do cristianismo. Se não bastasse o trabalho do nosso inimigo, que trabalha contra a igreja, nós temos cristãos que trabalham contra a própria igreja, porque não vivem o evangelho, porque não amam a Deus de verdade, porque os seus desejos pessoais são mais importantes do que os planos de Deus para a sua vida, e abandonam no altar dos seus desejos egoístas os compromissos que Deus nos chamou a cumprir, de uma vida correta, de uma vida equilibrada, de uma vida de devoção, de uma vida de amor ao próximo. Queridos, vamos orar por nós. Nós estamos numa época crucial, onde não podemos desperdiçar o impacto que um cristão verdadeiro pode fazer nesse mundo. Não precisamos de políticos nos representando, se bem que eu não sou contra, mas nós não precisamos disso para mostrar a nossa fé. Nós não precisamos de grandes igrejas para fazer um alvoroço nesse mundo. Nós precisamos é de crentes verdadeiros, que possuem um cristianismo verdadeiro e que amam esse Deus de verdade, refletindo esse amor pelo próximo. O que é que você pode fazer pelo seu irmão, pelo seu próximo, daqui a pouco, quando esse sermão terminar? Pense nisso. O que é que você pode fazer de diferente no seu lar para refletir o amor de Deus? Vamos orar? Senhor Deus querido, nós clamamos a tua misericórdia sobre nós. Nós pedimos, Senhor, que nosso cristianismo seja autêntico, seja verdadeiro, que as nossas palavras, elas possam, de alguma maneira, agradar o Senhor. Que nós possamos ir além daquilo que as pessoas estão vendo e mostrar um cristianismo genuíno que glorifica o teu nome por uma prática saudável e consistente de amor altruísta. Essa é a nossa oração. Perdoa-nos, ó Deus, em nome de Jesus. Amém. Que desafio, né, meus irmãos? E nós vamos fazer assim que acabar esse sermão, né? Como deixar o nosso egoísmo de lado para ter atitudes práticas para demonstrar o amor de Deus, esse Deus que nos ama tanto. Como nós vamos refletir esse amor de maneira prática na nossa vida? Um desafio. Meus irmãos, nós estamos encerrando o nosso culto aqui, mas ainda tem um aviso especial. Eu quero que você anote na sua agenda. Esse recado é muito importante. Domingo que vem, nós teremos pela manhã um domingo especial. É um domingo que nós fazemos uma vez por ano, que é o domingo da igreja perseguida, irmãos. É um domingo onde a missão Portas Abertas, ela mobiliza as igrejas para que nós possamos parar um domingo para nos mobilizar e orar pela igreja perseguida. Irmãos, nós vivemos em dias de cristãos muito desconfortáveis, né? Hoje, provavelmente, você está assistindo o seu culto aí, debaixo de uma coberta, no conforto da sua casa, com a sua família em volta, mas em muitos lugares do mundo tem irmãos nossos em Cristo sofrendo, sendo martirizados, apanhando,
tendo suas famílias sequestradas, torturadas, para demonstrar esse amor, para ter atitudes práticas de amor, por amar o próximo e levar o evangelho às outras pessoas. Em muitos lugares do mundo, irmãos nossos têm morrido para fazer uma missão que é minha e que é sua. Por isso, domingo que vem, nós teremos esse culto onde nós vamos mobilizar a nossa igreja para orar por esses irmãos, para ter um tempo especial, para conhecer mais o trabalho desses irmãos e ter um tempo dedicado e especial para orar por essa igreja. Essa igreja que está na linha de frente dessa batalha espiritual. Para participar de alguma maneira, junto com esses irmãos, do sofrimento deles. Assim que terminar aqui, não fecha sua conexão. Nós teremos mais detalhes sobre esse culto. E ao longo da semana, nós colocaremos mais informações para você ir se inteirando mais sobre o assunto. Mas eu quero fazer um desafio desde já. Desde agora. Você e a sua família, ore essa semana pela igreja perseguida. Lembre de orar pela igreja perseguida. Coloque no seu caderninho de oração. Esteja orando por nossos irmãos. E domingo que vem, em especial, participe desse culto. Meus irmãos, tenha uma ótima semana. Que Deus os abençoe. Que vocês sejam na graça de Jesus. E se até quarta-feira, nosso culto, se Jesus não voltar, nós estaremos aqui de novo. Deus os abençoe. Vamos aos avisos da semana. Dia 27, pela manhã, teremos um culto missionário com o apoio da missão Portas Abertas. Será uma grande oportunidade para ver o que Deus está fazendo no mundo e refletir sobre o nosso papel em sua obra. Reúna sua família e participe! Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Todos os nossos encontros têm acontecido virtualmente e as informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp 11-3964-8224. Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe!